Aqui sou eu, Roberto, terapeuta em plantas medicinais. E eu acabei de colher essas plantas aqui para fazer a nossa refeição de hoje, para o nosso almoço. E eu quis mostrar para vocês porque eu achei interessante. Olha, temos três plantas diferentes aqui. Essa planta aqui ó, é o picão preto, ó, picão preto. Essa do meio é a erva botão esse daqui é o dente de leão eles ainda não foram lavados tá acabei de colher mas sabe por que é interessante usar essas plantas todas elas são plantas alimentícias plantas seguras e plantas que são saborosas né é uma verdura não convencional é, mas existe mais do que isso porque elas são plantas maravilhosas como plantas medicinais e eu utilizo ela muito para tratamentos todas essas três aqui são muitas utilizadas para o tratamento Pense bem se você usar fazer uma xícara de deixar de picão preto fazer com a dose dobrada maravilhoso para baixar febre maravilhoso para é, dores também dores de cabeça principalmente mas qualquer tipo de dor. Mas uma dor de cabeça, se você tomar uma, uma xícara com a dose dobrada do picão preto e não vai fazer mal nenhum, porque é uma planta sem toxicidade nenhuma, você pode estar eliminando a dor de cabeça sem precisar de nenhum analgésico químico. Você pode controlar sua febre utilizando uma, é, o picão preto, uma planta maravilhosa, né? Mas se eu pensar em usar o picão preto, Junto com o dente de leão, fazer uma tintura ou fazer um chá todos os dias, ou fazer pó dessas plantas e incluir na minha alimentação, ou me alimentar todos os dias com ela, eu vou ter um inibidor das enzimas digestivas. Né? Vou estar eliminando a entrada de açúcares, a quebra de açúcares com picão preto, e vou estar eliminando é, diminuindo a quebra de gordura com o dente de leão. Isso vai me ajudar no colesterol, no tratamento do colesterol. No tratamento de obesidade e também no tratamento da diabetes. Veja, plantas alimentícias que podem ser usadas para tratar nossa saúde. E se eu usar a erva botão? A erva botão é excelente para osteoporose, excelente para tratar o fígado, excelente é, como é antidepressiva, ansiolítica, analgésica, antioxidante, anti-inflamatória potente. E se eu usar as três juntas, eu tenho um tratamento excelente para o fígado. Eu posso salvar uma pessoa que está na feira de transplante do fígado usando essas plantas aqui. Se eu fizer tintura com essas três plantas, ou fizer chá todos os dias, ou fizer um pó e utilizar todos os dias na minha alimentação, eu posso salvar um fígado, porque essas plantas aqui são plantas excelentes para como anti-inflamatória para o fígado, né? Erva-botão, e dente de leão excelente para a gordura no fígado. Picão preto é um protetor do fígado, desinflama o fígado também. Essas três plantas aqui podem ser a solução para quem tem um problema no fígado uma estatose, uma hepatite. Plantas maravilhosas para a nossa saúde. Plantas que são alimento para, para nós e também são plantas que podem devolver a saúde para nós, podem restabelecer a nossa saúde. Plantas simples mas poderosíssimas plantas criadas por Deus. Mas você deve procurar plantas sadias assim, né? E, e tem que ser constante. Se você vai tratar um colesterol, trate pelo menos por dois meses. Faça chá todos os dias. Se alimente com essas plantas. Faça tintura, né? Se é uma gordura no fígado talvez precise de um tempo maior de tratamento. Mas todos os dias você vai ver que o teu corpo vai corresponder, porque são plantas que são simples, são fitos complexos aqui, mas que fazem toda a diferença na nossa vida, tá bom? E se você quiser comprar plantas medicinais secas, secas na sombra, lavadas, colhidas com essa qualidade aqui, conversa com a Larissa que está é, no WhatsApp que está aparecendo no, na tela do seu vídeo e veja com ela se tem estoque, porque nós trabalhamos com é, bem poucas é, plantas, né? Porque a minha esposa que, que colhe, que lava, que cultiva e, então o nosso estoque é pequeno, mas se você tiver sorte de encontrar, você vai ter plantas de altíssima qualidade. Se você quiser plantar na sua casa e ter o seu jardim, a sua farmácia, na sua horta, no quintal da sua casa, num vaso, nós também vamos ter sementes. Conversa com a Larissa e vê se tem sementes. E faça o seu plantio e você vai ver que a tua vida vai mudar. A partir do momento que suas atitudes mudarem também. Tá bom? Deus vos abençoe e que você possa pensar. Que o seu alimento pode ser o seu remédio, tá bom? Não se esqueça: use plantas medicinais, porque elas irão te surpreender.